Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, conversando com Heloísa Pires, analisando um livro à luz do Espiritismo. E por que analisando? Porque é tão importante ler, estudar e analisar, não só ler e esquecer. Heloísa, que bom está conosco novamente. Bom para mim, né? Sempre uma delícia. O livro que nós estamos analisando é O Cérebro que se Transforma de Norman Doidge. Por que a escolha deste livro? Eu fiquei encantada quando encontrei o livro que confirmava a doutrina espírita e que confirmava especialmente evolução em dois mundos de André Luiz e mecanismos da mediunidade de André Luiz. A verdade é uma só. E temos que encontrar a verdade em toda a literatura boa. E cientistas contemporâneos, através de várias experiências, comprovam o que André Luiz apresenta, o que Kardec apresenta, o que Jesus, sobretudo, exemplificou. Agora, é importante falar sobre a formação acadêmica, de doutor Norma. Porque muitas vezes a pessoa tendo uma informação por um livro que é escrito ou supostamente ele não tem, para quem o lê, uma formação acadêmica muito grande, muito é, perante os homens de renome, tem menos valor. Primeiro, vamos falar na formação acadêmica de doutor Norma. Doutor Norma é psiquiatra psicanalista, pesquisador na Universidade de Nova York e pesquisador na Universidade de Toronto, no Canadá. Respeitadíssimo e, além dele, tem uma equipe, uma equipe imensa que também traz outras experiências, provando o que o André Luiz diz, o cérebro é o organismo vivo, o que a doutrina espírita diz, o espírito age sobre seu corpo físico harmonizando ou não veja nós estamos falando exatamente porque lendo um livro assim nós só não confirmamos o que nós já sabíamos mas também nos dá imensa alegria que os outros leem agora em que as afirmações do livro lembram informações da doutrina vamos aos pontos básicos primeiro o poder do pensamento doutrina espírita André Luiz Evolução em Dois Mundos, Gênese de Allan Kardec: O espírito age sobre o perispírito, o corpo energético e sobre o corpo físico. Embora lembra Kardec no ser do corpo o corpo ofereça às vezes resistências. que, como mostra esse livro, o espírito pode quebrar as barreiras e tornar o seu corpo melhor na expressão. Outra lembrança: possibilidade de desenvolver potencialidades, habilidades ainda não desenvolvidas, de impedir a atrofia de zonas cerebrais, de impedir que a velhice nos expresse numa decadência intelectual. E sobretudo o que a doutrina explica tão bem, livro libertação de André Luiz, livro dos médios, obsessão, fascinação, é possível Atenuar ou extinguir hábitos, obsessões, compulsões, mapas cerebrais inadequados para construir um cérebro mais harmônico, que torna o indivíduo mais feliz, mais produtivo, emocionalmente educado. Esse livro exalta o cérebro, né? Agora. Exalta o cérebro à luz do pensamento. Só que de onde vem o pensamento, eles não pensamento sabem. Pensamento é vida. Do irmão se... <laughs> meu também. É, pensamento. E nós somos, como diz a doutrina espírita, pensamento e vontade. Nós somos inteligências do universo, nós somos as morais do universo. E sempre que saímos desse caminho de luz, criamos problemas para nós mesmos. E sempre que entramos na harmonia, conseguimos uma alegria, uma felicidade que transcende a felicidade própria do planeta Terra. Mas, como precisamos do conforto no corpo físico, esse livro é excelente, confirmando a doutrina espírita da nossa responsabilidade perante o nosso corpo físico, instrumento de trabalho magnífico que depende inteiramente de nós. Que foi construído por nós, como explica o querido André Luiz em Evolução em Dois Mundos e Kardec em A Gênese, no capítulo Gênese Orgânica. É por isso que, quando a pessoa se envolve em pensamentos negativos, ele, através de toda a estrutura deste envolvimento, que ele mesmo muitas vezes ele reprova. O corpo adoece? É, e às vezes, à luz do espiritismo, esses pensamentos vêm do passado, o que torna o problema mais difícil. Trazemos marcas, traumas, cicatrizes do passado que, se permitirmos, podem nos atrapalhar. Mas o livro pede como a doutrina espírita pede, que nos trabalhemos. Eles falam num passado recente dessa encarnação. Nossa que trabalhemos com terapias adequadas para nos libertarmos desses traumas que nos sufocam. Mas à luz do Espiritismo e à luz de cientistas como o Dr. Brian, muitas vidas, muitos mestres que não é espírita, os traumas vêm também de encarnações passadas. E a importância da terapia espírita com a desobsessão, o passe, a prece, e o Evangelho, os ensinamentos de Jesus. Quando nós estamos falando em cérebro e vemos aquela passagem do, do Evangelho, não adulteres é por pensamento. Hum. Então, quando há o erro já no pensamento, ele já está formando ninho neste cérebro. Exatamente. E no livro aparece essa lição linda que o Dr. Marzenik apresenta. Quando imaginamos, o fato ocorre, como disse Jesus. Aquele que olhar para a mulher cobiçando -a já cometeu adultério, já construiu. E no cérebro, ele faz um mapa cerebral, um arquivo que ele trouxe do passado, faz nessa encarnação, e que cria um hábito. Se ele não se trabalhar para atenuar ou extinguir esse mapa, ele passa a se expressar em pensamentos desencontrados, que por lei de afinidade atrai outros pensamentos desequilibrados, de encarnados e desencarnados, gerando a infelicidade e a dor. Mas Heloísa, se nós tivéssemos no Tibete, orando e meditando, era fácil controlar o pensamento. Mas dentro da nossa vida, dentro da televisão, internet, rádio, telefones, como controlar o pensamento para que ele não possa agir nestes mapas cerebrais. Que é verdade. Eu sempre vou ler o Evangelho e penso assim. Temos que nos transformar no homem de bem para sermos felizes. Se Paulo de Tarso conseguiu se modificar no grande Paulo, à luz dos ensinamentos de Jesus de Nazaré, se nos lembrarmos quão passageira é a vida e que todos seremos anjos no futuro, a nossa tolerância, a nossa paciência aumentam e o desejo de nos expressarmos na luz e na dignidade também. Você acha então que a ciência é mostrando e confirmando que esse cérebro fica imantado com estes pensamentos negativos? Nós vamos ser mais felizes se mudarmos o nosso conceito? A ciência? A ciência, porque tem aqueles que não acreditam no é espiritismo eu nem quero ver, nem, se afastam como se fosse um bicho papão. Interessante que essas verdades são de todos os tempos, porque temos tanta dificuldade em aprendê-las. A ciência, agora, a ciência contemporânea, dá as mãos à ciência espírita pedindo: pensem bem, porque o pensamento já é um passo para a ação. E porque, ainda que a ação não se realize, como o doutor Marzenique teve a experiência com indivíduos que ele propunha que imaginasse um ato verificou que por exemplo se imaginarmos a letra A uma zona no cérebro se acende como se estivéssemos lendo a letra A se imaginarmos uma ação desastrosa uma ação se acende já mapeando aquela ação desastrosa como conta André Luiz num dos seus livros que o marido que imagina matar a esposa já constrói a imagem e a filhinha que é trazida pelo meio espiritual enxerga e grita. O que imaginamos já se constrói e é necessário que logo apaguemos. O Dr. Marzenic procura recursos parece esponja de que possa apagar hábitos errados, mas o espiritismo nos apresenta, Jesus nos apresenta. Os ensinamentos de Jesus de Nazaré, que se exprimem na prática do bem, na mudança de atitude mental, na abertura do coração, fazer o bem, amar o próximo. E quais seriam as experiências que vão auxiliar na compreensão dessa plasticidade cerebral? Fizeram experiências incríveis. Por exemplo, eles costuraram, tiraram o dedinho de um macaco, Dr. Taub, e verificou que o mapa que correspondia no cérebro para mexer aquele dedo sumiu. Mas logo depois, tocando a mão do macaco no lado, verificaram que o mapa se acendia. Ou seja, há uma solidariedade entre todos os elementos do nosso corpo físico. Como nós precisamos ser solidários, a natureza nos dá o exemplo, Deus nos criou dentro da lei de solidariedade de amor. E verificar, acompanhando a mudança cerebral do macaquinho, que depois os dois mapas adjacentes se uniram, formando um grande mapa que possibilitaria que, pelo pensamento, o macaquinho agisse sobre aquele dedo. Então, são experiências lindas e que não deixam sombra de dúvida. Cada aprendizagem modifica o nosso mapa cerebral, os nossos mapas. Não existe fronteiras. Os mapas variam de indivíduo para indivíduo e no mesmo indivíduo, conforme as circunstâncias. Eu me lembro, Heloísa, que Chico nos ensinava a conversarmos com os órgãos enfermos. Ele dizia, por exemplo, em suas crises de angina, tranquilizando o coração, conversando com ele, que ele precisava dele para o trabalho, é. harmonizando outros órgãos através do pensamento. Olha, é exatamente o que os cientistas agora estão descobrindo. O nosso querido Chico, que é um sábio, já sabia. E quando essa técnica for usada de harmonização, de gratidão, né, Nena? Claro. De gratidão ao nosso cérebro, ao nosso corpo físico, outra será a nossa história na Terra. Quando, por exemplo, Emmanuel diz ao Chico, nas suas crises dos olhos, que dois olhos eram um luxo, o Chico dizia o seguinte era para que ele valorizasse muito o outro que estava enxergando. Olha que coisa então, linda. Veja, essa é essa aceitação mas esta harmonização que devemos ter com o nosso, não destruindo, não o nosso... destruindo, não pensando mal, não tomando drogas. Ontem eu vi um programa, não vou falar, e o apresentador se dizia muito infeliz. E ele apontava um amigo e falava: "E ele só é feliz porque toma antidepressivo". Ah. Gente, isso é desconhecer a criatura humana. Ele não é o princípio de tudo. Ele pode ser infeliz, e comentando com você, você falou, ele tem que Aprender a repartir, a sair de dentro dele, a pensar no próximo e aí encontra a felicidade. Que é exatamente, a felicidade, a pessoa vai se fechando. E ela vai querer que a felicidade esteja num vidrinho? É. Absolutamente. Ele falou que na farmácia compramos a felicidade que não podemos <laughs> esquecer de comprar o sexo. Falei, não é possível. Ele precisava ler um livro desse para abrir o cérebro e ler os livros básicos de Kardec. Então, considerando o comportamento do indivíduo na plasticidade. Toma o cérebro passível de influências externas? Esse caso, ele estaria com influências externas? Provavelmente. O livro fala que os maus hábitos, as compulsões, que em geral se iniciam no passado, mas fala na infância. O Espiritismo vai mais além. O livro reconhece que criamos mapas cerebrais inadequados que nos tornam infelizes. Um indivíduo angustiado, um indivíduo que se desenvolveu numa esquizofrenia, criou uma dificuldade para ele. Mas pode atenuar ou destruir, exterminar, que é a procura do Dr. Marzenic. Mudando o foco, diz o livro, começando a ter pensamentos bons. E a desobsessão da casa espírita nada mais é do que a mudança de foco, e faz mais, libertamente mentes entrelaçadas, porque cada pensamento angustiado atrai outros indivíduos angustiados e forma uma. Teia, que prende a criatura e que a torna infeliz. O remédio não resolve, dopa, mas não cura. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Heloísa, qual é a base para a transformação do cérebro? A base é o pensamento. O Espiritismo sempre falou isso. Os materialistas, durante muito tempo, endeusaram o cérebro do corpo físico, esquecendo que existe uma força que eles não conseguem explicar. Por exemplo, Freud fala no inconsciente e não diz de onde vem o inconsciente. Fala-se na cura do cérebro pelo pensamento e não se explica de onde vem o pensamento. Só a visão espiritualista que vem com os monges tibetanos, com os druidas, com Sócrates, com Platão e brilha com Jesus pode nos explicar. O pensamento é tudo. O pensamento age, molda, transforma e cura. Os recursos utilizados. No caso, a religião, a mudança, são uns. Quais são? E também, do ponto de vista do corpo físico, compreendendo, como diz Kardec, que existe um ser do corpo compreendendo como apresenta André Luiz em, Mecan... em Evolução em Dois Mundos, que existe um automatismo físico que se desenvolve na ação do espírito, na construção do seu corpo através dos séculos, são também exigem exercícios mentais, exercícios físicos, boa nutrição e estimulação. Caso contrário, como lembra aquele filme O Garoto Selvagem, o indivíduo, embora tenha um arquivo rico, não consegue se expressar com propriedade no corpo físico porque não houve a gravação no cérebro do corpo físico após uma encarnação. A estimulação faz com que aquilo que deve ser lembrado se grave e com que novos conhecimentos surjam sendo gravados e criando mapas mentais mais ricos. Você pode destacar alguma experiência que tenham realizado com grupos nesse filme, nesse livro, para que possamos assimilar de que maneira nós podemos agir também dentro da casa espírita? É verdade. Ele. Nós dentro da casa espírita, graças aos ensinamentos de vários mestres enviados por Jesus e de Jesus e Kardec, fazemos coisas maravilhosas. Por exemplo, nós pedimos vibração pela imaginação, nós auxiliamos os mais necessitados. A luz do espiritismo além da imaginação do pensamento que cria, do pensamento que modifica, nós nos ligamos à espiritualidade superior. E é tão importante o pensamento que também a doutrina espírita esclarece, Emmanuel no seu livro Vida e Sexo, André Luiz no seu livro Sexo e Destino, a Gênesis e o Evangelho em todo o seu conteúdo, que na medida em que oramos, o nosso pensamento muda de foco. Mesmo com os nossos problemas, os obsessivos, os com toques, os com síndrome, várias... Consegue se libertar naquela hora na casa espírita, voltados para o mesmo objetivo, ser auxiliado por Jesus. E nessa mudança de foco, a espiritualidade superior age, produzindo uma atenuação do mapa cerebral negativo. E na medida em que o indivíduo persevera e frequenta, ele consegue uma mudança grande na sua maneira de pensar e de agir. Antigamente se imaginava que indo à casa Espírita, se tivéssemos alguns espírito chamados entre aspas obsessores, eles seriam é, doutrinados entre aspas também e deixariam aquele infeliz encarnado ser feliz. Agora, dentro desta, deste trabalho, quem tem que se doutrinar e mudar, é realmente esclarecer e ouvir, é o encarnado, não é o desencarnado. Mas, na medida, sexo e destino, André Luiz, na medida em que o encarnado se modifica e o desencarnado está muito ligado a ele por forças do passado, ele auxilia o desencarnado a se modificar. Dentro da lei de solidariedade, assim como as nossas células se auxiliam, em caso de lesão um grupo vem auxiliar outro, assim também seres humanos auxiliamos nos uns aos outros. E se nos modificarmos para melhor, estaremos irradiando pensamentos melhores. E dentro da lei de atração e afinidade, o livro diz que o indivíduo sofre a ação do meio ambiente de outras é o caso de Hitler, triste indução que ele realizou sobre todo um país, conseguindo arrastar multidões para comportamentos inadequados. E ao é orar e vigiar de Jesus, orai e vigiar para preservarmos o nosso pensamento de atuações indevidas. Então estas reuniões chamadas de evangelização exatamente contribuem para que o cérebro possa ser tratado nesta área de pensamentos e como a uma mudança de foco a um auxílio do meio espiritual eles aconselham como exercícios mentais leitura de poesia memorização de boa poesia ah, artes dança é claro que eles não diriam religião mas são tão idealistas que eles devem Acreditar como Einstein na existência de Deus, porque eles vivem para auxiliar o próximo e para fazerem descobertas que auxiliem o próximo. O Dr. Marzenic cria um aparelho auditivo que age como um microfone auxiliando crianças geneticamente surdas. O doutor Rita cria luvas para as com sensores que permitem aos astronautas, mesmo em qualquer, na lua, em qualquer lugar, sentir como se estivesse sem luvas ao mundo. E essas luvas são usadas por leprosos muito mutilados. Heloísa, nós estamos num, num século em que se pensa muito em ter muito menos que ser. Você fala em sentir. Então, quando a pessoa ela perde esta sensibilidade do seu eu interior, ela vai deixando de ser também. Vai atrofiando tudo que não se usa, atrofia. Em 1960 tiraram do processo educacional toda essa possibilidade de sensibilização das crianças a poesia a boa música, a dança, a filosofia. Marzenic estudou os filósofos alemães, os filósofos gregos. A maioria desses idealistas, além da medicina, além da psiquiatria, estudaram a filosofia. Importantíssimo, né? E aí, o doutor Luiz? Oliver Sacks, maravilhoso, ele é interessadíssimo na cura pela música, no poder da música, que provoca uma vibração diferente em nosso interior. É, a importância do nosso século não é voltar atrás, achar que o místico é, ele é, a, deixa muito a desejar do cientista, mas nós temos que aprender muito com os cientistas também, não é? E os cientistas dizem, os grandes, os humildes, que eles aprendem muito também com os místicos, no que o místico tem de bonito e de bom. Este assunto é tão importante que nós vamos continuar a estudá-lo com nossa Heloísa, porque ele está muito ligado às nossas necessidades e comprova exatamente a verdade que a doutrina espírita nos traz. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.